Tá em jogo, bola em jogo para você ligado na Globo. É um jogo sempre com um vitorioso. Limpou, pode pitar. E o goleiro se estica todo, manda para escanteio. Escanteio cobrado curtinho. Manda para longe. Conseguiu tirar, só que a bola não saiu ali da zona de perigo. Levou por dentro e pode bater no gol. O que poderia ser um arremate pro gol, acabou sendo um passe. Acho que ele não quis ajeitar, não. Bateu firme, bateu forte, mas bateu para longe do gol. Futebol na Globo, aqui é emoção. Magazine Luiza, agora com domínio mais carros para você. Chega para fazer o corte. Pega mal na bola e joga para fora. Tudo na trave direita. Tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, viva intensamente na velocidade do 4G líder. Usou habilidade, tocou, boa bola. E o goleiro se estica todo, manda para escanteio. Vem a cobrança de escanteio. Dá um soco, manda para longe. Ela vai de novo pela linha de fundo, é de novo escanteio. Essa é sempre uma solução, jogar pelo alto. Jogou lá dentro da área, não deixou a bola passar. O zagueiro... 30 minutos. São 30 minutos de ataque contra a defesa. Pode até ser um risco calculado, o jeitão dele de jogar, de fortalecer o sistema de marcação para puxar o contra-ataque. Só que tem muita qualidade do outro lado, tem volume. Uma hora eles encontram espaço. Até aqui não jogou. Pode até bater pro gol. Pro gol! Ele faz mais um. Da onde ele encheu o pé? Eu fiquei olhando para ver se teve desvio. Não teve não, né? Cheia de veneno, ela já chegou venenosa e foi com uma dose fatal pro fundo do gol. Dominou, ajeitou pro gol. É o artilheiro. Ele bota a bola na frente, dá uma girada e ó, pegou no meio dela. Uma curva leve, vai pro fundo do gol. E a marcação era muito bem feita. Qual a possibilidade? Chute de fora da área. E ele acerta um belíssimo chute de baixo para cima, com o peito do pé. E para mim o gol...
A abertura não foi boa, nada boa. O árbitro apita o final do primeiro tempo. Algumas chances boas de gol, mas um ritmo de jogo assim, mais ou menos, né, cara? Você tá achando um bom ritmo? Pode falar. Eu tô gostando, né? Eu tô gostando. Acho que o jogo... E a bola tá em jogo neste segundo tempo. E tá na frente. Aí tem que tomar cuidado. Hara. Chega cheio de vontade e consegue o corte. Pode chegar cruzando, bola para a área. Abertura é boa. Tem até espaço para cruzar. Conseguiu tirar, só que a bola não saiu ali da zona de perigo. Jogou lá dentro da área, não deixou a bola passar. O zagueiro. A intenção foi boa. Bateu pro gol, bateu forte demais. Se não bate tão forte, talvez fizesse o gol. É isso, o domínio foi perfeito. Aí faltou um pouco mais de capricho, às vezes não é força, é jeito. Levou por dentro e pode bater no gol. Tentou o chute colocado para tirar do goleiro, jogar no ângulo. Acabou batendo mal. E ganha o tiro de meta. Futebol na Globo aqui é emoção. Skol Ultra, a cerveja oficial dos atletas não oficiais. 75 minutos no tempo somado, 30 minutos do segundo tempo. Você está vendo ali em cima do vídeo à esquerda o tempo do jogo. Bateu forte, bateu para fora, por cima do gol. Bateu firme, bateu forte, mas bateu para longe do gol. Futebol na Globo, aqui é emoção. Magazine Luiza, agora com domínio mais carros para você. Chegou também a cobertura. Tem a chance do chute pro gol. Pro gol! Deu uma natural desanimada, desarmou completamente aquele espírito, né? Não dá nem pra dizer que não era pra fazer isso, não tem como, né? Uma pancada de pé direito! E ela nem sai rodando muito com efeito, é o jeito que bate. Em cima dele, o juiz parou, marcou. E nesse momento o árbitro apita fim de jogo. Comemora os jogadores em campo. Imagino que o torcedor, uns se levantam e dão volta olímpica na sala, outros desabam na poltrona, né? Vitória.
e consegue converter em gol o bom momento que